Olá, meu nome é Luciana Dionísio, tô quase sem voz. O que falar desses 3 dias vivenciais? Sim, foi incrível, maravilhoso. Se você entra aqui com a cabeça se permitindo algo mais, vou te falar que você será transformador. Assim como foi para mim transformador na minha vida. Eu sempre achei que eu era poderosa, que eu tinha aquele algo a mais, mas não é nada. Depois desses 3 dias, meu Deus do céu, eu sou Luciana, eu sou e eu posso tudo, e é isso que você também pode. É só vir pra cá e se permitir.